segunda semana de administração da UEL será realizada nos dias 8 e 10 de setembro. A semana será no Anfiteatro Ciro Grossi, no Centro de Ciências Biológicas da UEL. O evento é organizado pela empresa júnior de administração da UEL, Business Consultoria, e tem como tema potencializando seu valor no mercado. O congresso é dirigido a estudantes da área e demais interessados. O objetivo do evento é proporcionar o contato mais próximo entre a universidade e o meio empresarial. Informações na página do evento.